give you a million things, cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again, something that I wanna figure out. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would get something new, something new. Then I would have what it takes, make you feel like you're safe. Cause all I need is just someone like you, someone like you. Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Começando o quê? Mais um Diário da Dieta, segunda-feira se iniciando por aqui. Comecei o dia da mesma forma, levantei 5h30, lipoturbo, cafezinho e fui fazer caminhada. Hoje eu não corri, porque final de semana, pra quem me acompanha lá no Instagram, viu que eu passei mal o final de semana inteiro, estava com uma colite intestinal. E aí, gente, não fiquei bem mesmo. Então hoje eu fiz uma caminhada leve, porque eu ainda não tô 100%. Mas eu queria fazer a caminhada porque me faz muito bem. Então fiz uma caminhada moderada, meia hora de caminhada moderada. Não corri hoje não, tá bom? Voltei pra casa, acabei de tomar meu café como vocês viram. E vamos seguir o dia orando pra que hoje eu não passe mal. Porque, gente, final de semana não foi fácil. Então que hoje eu fique bem, na graça de Deus, né? Mas sejam bem-vindas a mais um Diário da Dieta. E vamos embora, né? Pra mais uma semana aqui comigo, tá bom? Agora eu vou dar uma geral aqui na minha casa. E não sei se eu vou na academia de tarde. Vai depender de como eu estarei me sentindo. Porque eu ainda estou me recuperando. Então eu não sei se eu vou pra academia não, tá? Mas aí eu vou falando aqui com vocês, tá joia? Agora simbora, que tem muita coisa pra fazer no dia de hoje. A luz aqui tá bem ruim porque eu estou contra a luz da janela. Mas, só pra mostrar pra vocês que quando a sua nova dieta começa a fazer o que? Efeito, gente. Olha só, roupa de academia larga, gente. Olha isso aqui, gente. A roupa de academia, olha isso, gente, a pancinha ainda continua. A gente ainda tem, né, gente, porque barriga... é a última, né? E braço, né? Meu braço também tem bastante. Mas, gente, é nítido ver o quanto eu já perdi em uma semana com a nova alimentação correta. E com atividade física, né? Fazendo aí os treinos de manhã e à tarde. Mas olha isso, gente. Sobrando roupa, menina. Que beleza. Que alegria. Olha lá, ó. Eu sei quando eu tô perdendo peso, quando essa área aqui minha começa a ficar sem muita gordura. Aí eu sei que eu tô perdendo peso. E aí a calça ficou o quê? Larga. Aqui eu não tô murchando não, tá, gente? Ó, se eu murchar, fica assim. Aqui eu tô normal. Ó, barriga solta. Muito feliz, gente, porque está sobrando tecido. Ai, que felicidade. Hora do almoço por aqui, gente. Hoje no meu prato não tem feijão, porque ainda tô melhorando o intestino e o feijão, né, não é muito digestivo, então não tô comendo não, tá? Coloquei arroz, vagem, saladinha e franguinho, tá? Refogadinho no alho, cebola e temperinhos, tá bom? Maria tá na arroz, vagem e franguinho. Lanchinho da tarde por aqui, gente. Hoje temos cafezinho. Fiz aqui um tapiovo pra mim, com 30 gramas de tapioca e um ovo. E vou comer uma maçã também aqui, ó, pra complementar o meu lanchinho, gente. Então esse é o lanchinho de hoje, tá bom? Eu não tenho costume de colocar frutas assim no meu lanche da tarde, né? Mas como eu estou, gente, em processo de recuperação do meu estômago, do meu intestino, a maçã, ela é maravilhosa, né? Porque ela repõe várias coisas no nosso organismo. Então, por isso que eu tô comendo. Tô comendo maçã esses dias todos. Então, eu coloquei ela no lanchinho da tarde aqui, ó. Que além de me dar saciedade, vai me dar o que eu preciso aqui pro meu corpo voltar ao normal. Mas hoje, gente, eu estou muito bem, graças a Deus. Continuo com a medicação, mas hoje eu tô muito bem, muito bem. Eu não fui treinar por, né, gente, precaução, porque também a gente não pode abusar, né? Mas eu creio que amanhã eu já consigo treinar. E essa maçã tá muito gostosa. Final de semana foi super tranquilo a alimentação. Porque primeiro, como eu disse, eu quero ficar focada pra quando eu voltar na Nutri, os meus resultados serem maravilhosos. Não que eu vou deixar de comer as coisinhas que eu gosto, que vocês já me conhecem, né? Mas eu não quero, sabe, como se diz, chutar o balde largado assim, né?
Eu tenho minhas refeições livres, mas eu não quero abusar das calorias, né? Pra ter um bom resultado. E já estou vendo o resultado no meu corpo, né, gente? Então, é só continuar. Inclusive, ó, tem um bolo de chocolate bem aqui na minha frente com calda. Eu não comi final de semana. Um, que eu estava doente, não podia comer essas coisas. Fiz para as crianças o que elas pediram, né? Se eu não tivesse doente, eu teria comido um pedaço sim, tá, gente? Mas como eu estava doente, eu não comi. Hoje eu tô melhor, mas não senti vontade de comer. Fiquei na minha dieta bonitinha. Tá bom? Hora da janta por aqui. Saladinha, tempagem, franguinho e arroz. Bora jantar? Aí tem um suquinho de limão Clight sem açúcar. Não reparem, aqui é sujo de chocolate, tá, gente? Hey, darling. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Darling, we could get out of town. See the beautiful world around. Wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. Yeah, the countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand? That we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you. On the road with a couple of tunes in a car or two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand? That we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. The countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand? That we only get one life. Hora do almocinho por aqui, gente. Hoje temos arroz, feijão. Hoje eu posso comer feijão, graças a Deus. Saladinha de alface com pepino, aqui tem franguinho refogado, temperei com alho, sal e páprica. E abóbora, gente, que eu amo. Suquinho Clyde sem açúcar. E é isso, bora almoçar. Been going crazy, I don't know what to do. My heart is screaming for you, babe. And what I'm trying to say is that you make the sky look blue. Even when it is gray, babe. Every time I'm feeling. Glowing in the dark, I feel it in my heart. You're glowing in the dark, glowing in the dark. Yeah, you're glowing in the dark. You can make it glowing in the dark. Hora do lanchinho por aqui, cafezinho preto
e fiz aqui uma tapioca invertida com queijinho Minas. Olha que delícia, gente. Gente. O gente também tá ali. Pão, queijo com a manteiga e ovo. Pão com ovo e Nescau, né? Gente, relevem o descabelamento. Tô com o cabelo todo pra cima porque hoje tá muito quente. Hoje o dia tá meio corrido. Eu não consegui falar com vocês aqui, né? Só fui mostrando a minha alimentação, o que foi acontecendo. Mas como vocês viram, fui treinar. Fiz tudo direitinho. Um pedacinho? Pedacinho sempre tem que ter, né, gente? Mãe nunca come sozinha, vocês concordam? Prova. Gostoso? Muito. Bom, né? Fica muito bom, gente. A tapioca assim, ela fica puxa-puxa. Com o queijo fica perfeito. Só tá difícil de picar porque eu não peguei faca. Mas é isso, gente. Sigo aqui com a rotina. Normal. Corrido. Mas os dois treinos feitos com sucesso e a alimentação supimpa. Jantinha por aqui, gente. Temos aqui, ó, abóbora, vagem, saladinha e frango, tá bom? Bora jantar. I don't know for how long I'll get to hold your hand, to be your guiding light in the darkest of nights. I will try to do my best until the day that I'll. Bom dia, bom dia! Quarta-feira se iniciando, já fiz o meu treininho da manhã. Cafezinho sem açúcar e hoje vamos de dois ovos e banana. Que delícia, tinha um tempo que eu não comia, hoje deu vontade, gente. Então bora tomar nosso café da manhã. Hora do almoço por aqui, gente. Abobrinha, arroz, feijão, saladinha e coxa de frango refogadinha, tá bom? Say something meaningful, say something I don't know. I wanna know you better. The way that you talk to me, the way that you make me feel. I don't know if you're real. I wanna put you in that spotlight, looking at you all night. Put you in that spotlight. Oh, you make me feel right. Wanna look at you all night. You in that spotlight. Oh, you know, you know you're beautiful. You know you're beautiful. And it's like. Hora do meu lanchinho da tarde. Vou comer pãozinho de novo, gente. Tem um pãozinho aqui, né? Fiz aqui com ovo, ó. Que delícia. Vou fazer esse lanchinho porque fica um lanche mais caprichado, porque hoje tem igreja. Então eu acabo jantando bem mais tarde. Então eu já tomo esse lanche assim, né? Que é aquele lanchão mesmo. E aí eu fico bem saciada até na hora do jantar, tá bom? Hora da minha jantinha. Arroz, abobrinha, abóbora. Hoje tem dois tipos de abóbora. E franguinho, gente. Duas coxas aqui. Eu vou tirar a pele, tá? Comer só a carninha mesmo. E suquinho Clight sem açúcar. Gente, eu tô comendo arroz, caldinho e batata. Uhum. Coisa boa chegar do treino e tomar o seu café favorito, né, gente? Pão integral, ovinho, mamão com chia e cafezinho sem açúcar. Gente. O gente hoje... Tá comendo cereal. Tá comendo cereal, tá na sua refeição livre. Normalmente ela sempre come ovo, né? Pãozinho com queijo, pãozinho com manteiga, biscoitinho amassado... Almocinho por aqui, gente. Arroz e feijão, abóbora, salada e linguiçinha de frango feito na air fry.
Gente, vou preparar o meu lanchinho da tarde e eu mostrei o tapiovo lá no Instagram e muitos de vocês falaram, Fran, como que tu faz o tapiovo? Gente, é muito simples. Eu coloco assim na frigideira ainda desligada 30 gramas de tapioca, que é o que tá no meu plano alimentar. Espalho bem, eu uso uma tapioqueira que eu comprei na Shein. Espalho bem e dou uma amassadinha pra ela ficar bem comprensada. Agora eu vou deixar ela dar uma cozinhada e aí eu vou virar a tapioca. E aqui no bolzinho, ó, eu já coloquei um ovo e sal. Temperei com sal. Depois que você vira a tapioca, você vai jogar o ovo por cima. Deixa cozinhar um pouquinho, depois vira. Você pode colocar o ovo inteiro, né? Fazer ele tipo frito ou tipo omelete. Eu gosto de fazer tipo omelete, ó. Então eu bato ele aqui, ó. E já tá pronto, porque é bem rapidinho. Pra você saber o ponto da tapioca, é bem simples. Você vai vir no cantinho dela. Com uma mão é meio difícil mostrar, mas eu vou tentar. Ó, reparem que ela já tá soltando, ela tá tipo levantando as berolinhas, tá vendo? Quando ela começa a soltar as berolinhas, você vai ver se já vai dar pra virar ou não. Ela tem que ficar bem firmezinha. Ela já tá toda soltinha aqui, ó, quer ver, ó? Ó, ela já tá toda solta. Não deixa ela ficar muito dura, tá? Porque senão passa do ponto. A hora que ela tiver, tá molezinha ainda, só que já tá segurando do fundo. Aí eu vou, ó, e viro. Com uma mão eu acabei quebrando, né, gente? Ó, agora aqui eu jogo o ovo, assim mesmo. Ó, deixo dar uma cozinhadinha pouca nele, porque aí daqui a pouco eu vou virar pra ele cozinhar dos dois lados. E aí tá pronto, gente. É só isso aqui. Se você quiser colocar orégano aqui, uma fatia de mussarela também pode. Deixa o ovo cozinhar primeiro. Eu vou deixar cozinhar as berolinhas e logo já viro ele, tipo, faz um omelete embaixo do ovo. Aí chama tapiovo, tá bom? Da tapioca, quer dizer. Ó, gente, virei, deixo cozinhar do outro lado, fecho e aí tá pronto o meu lanche. E, gente, fica muito gostoso. É como eu falei, se você quiser complementar, pode colocar um queijinho mussarela. Fica muito bom também. É um jeito diferente de comer tapioca, ela fica puxa-puxa, bem gostoso. Essa semana eu fiz com queijo Minas, eu mostrei até pra vocês. Fiz do mesmo jeito. Botei o queijo Minas, deixei o queijo Minas dar uma fritadinha, né? Sem óleo, sem nada, só o queijo. E aí depois joguei a tapioca por cima. Pode fazer isso com a mussarela também. Fica muito gostoso, tá? E vai ser o meu lanchinho da tarde, gente. São agora 4h40, o horário que eu vou fazer o meu lanchinho da tarde, tá? Prontinho, gente. Então é esse aqui meu lanchinho da tarde, ó. Crepe ovo, tapiovo, quer dizer, cafezinho sem açúcar. Vou lanchar agora. Bom, gente, já temos uma sexta-feira à noite por aqui, né? A última vez que eu mostrei pra vocês foi o meu tapiovo. Depois daquela hora, a gente recebeu visita aqui em casa. Inclusive, coloquei uma mesa de café pra visita. E acabei comendo com a visita, né, gente? Mas eu comi pouca coisa, tá? Eu comi uma fatia de pão sovado, tá bom? Mas o que eu queria falar com vocês é que hoje não teve treino, né? Teve só corrida pela manhã. Porque no período da tarde, eu fui fazer progressiva no meu cabelo. Eu tava precisando de fazer, gente. Já não tava aguentando mais a minha raiz. Aí eu aproveitei hoje à tarde e acabei fazendo. Porque como final de semana eu vou viajar, eu já queria viajar com o cabelo arrumadinho, sabe? Então, eu tirei o período da tarde pra isso, pra me arrumar meu cabelo. Então, eu acabei não indo treinar, tá bom? Mas, eu vim finalizar o diário da dieta, porque eu tô editando esse diário da dieta agora à noite, pra que segunda-feira, né, vai ao ar pra vocês o diário da dieta, pra motivar vocês a continuar no caminho de vocês. E como vocês viram no início do diário da dieta, né, gente, que tem tido resultado, né? Eu estou fazendo essa nova rotina, praticando duas atividades físicas no dia, estou seguindo a alimentação bem corretamente, o Lipotubo que está me ajudando demais, demais mesmo, eu estou apaixonada com o produto. É, no dia que eu fui pra minha, no retorno da Nutri, eu mostrei pra nutricionista, né, o Lipoturbo. E ela falou, Fran, pra você que é uma pessoa ansiosa e pra você que ama doce, esse suplemento vai te ajudar demais. Você vai ver, você vai reparar, vai ser muito bom pra você. E uma dica, toma ele em jejum e treina o primeiro treino em jejum com ele. Você vai ver que ele vai te dar uma saciedade e ele vai te sustentar o dia todo. E realmente é o que está acontecendo, gente. Então, assim, tô gostando muito. Tô vendo o resultado nitidamente no meu corpo. Eu tô bem contente comigo mesma por eu estar conseguindo manter a rotina, sabe? Tô bem feliz. Hoje, sexta-feira, se fosse
Por exemplo, em outra época, sexta-feira, eu já tava pensando no que eu ia comer de diferente, no que eu já ia fazer, sabe? E eu tô super tranquila. Eu sentei à mesa ali pra tomar café com as visitas que estavam aqui em casa. Gente, eu comi uma fatia de pão bem fininha, de pão sovado. Tinha mais coisas na mesa, mas eu fiquei super tranquila, sabe? Eu realmente comi o pão pra não ficar ali sentada com cara de tacho enquanto as visitas comiam. Então, eu acompanhei, né? Mas aí, agora na janta, eu não vou comer o arroz, eu tiro o carboidrato, como ali só a abóbora, né? É, faço um ovinho, uma coisa assim, faço uma refeição mais leve pra compensar as calorias que eu comi no pãozinho sovado, tá? E é assim que a gente vai fazer. Não tem que ser uma vida robotizada, não tem que ser uma vida que a gente fica, né, colocando, sei lá, comida com culpa. Não, gente, eu não quero isso pra minha vida de forma alguma. Eu quero viver saudável, comendo absolutamente de tudo, tendo os momentos de prazeres com a minha família, mas atingindo os meus objetivos. Então, eu tô bem feliz e bem contente, tá? Muito obrigada pela companhia em mais uma semana. Me conta aqui como que tá o teu progresso, né? Se você já conseguiu voltar pra rotina, se tá meio caminho andado, se tá voltando agora, se ainda não conseguiu, me conta aqui que a gente vai trocando a ideia aqui, trocando comentário pra me conhecer também como que tá a história aí de vocês. Porque vocês acompanham a minha, né? Então, quero acompanhar de vocês também, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!